Ali de um instrumento e aí me seguiu e saiu isso aqui, ó. Na procura insana por uma pena de relevância literária, a caneta, me presenteastes com a ferramenta do poder, entendimento nas linhas e entre linhas em alusão a Landim, na sedução da escrita desenvolvida com ponto e vírgula, e no decorrer à luz do meio do caminho, lida, declamada, interpretada, nem sempre absorvida. Ato falho. Para Camila, que salvou a inspiração. Obrigado, Camila. Cadê a Camila? Obrigado, galera. Dograna, aquela foto lá pode procurar o pelinho, o pelinho tá lá. Pequenininho. Valeu, galera.